Bem-vindos ao canal Nada Faz Sentido. No vídeo de hoje, vamos hablar e vamos reagir à polêmica do hino nacional, da Ludmilla. Pra quem não tá sabendo, é porque não tá utilizando as redes sociais, né? Ludmilla teve aí, né, o GP, Grande Prêmio de Fórmula 1 no Brasil. E aí, foi convidada, assim como outros artistas, a fazer o quê? Cantar o hino nacional. Só que aí chegou lá na hora, né, ela só cantou a primeira parte, e aí deu uma engasgadinha e depois... cantou um pouquinho, deu uma engasgadinha na letra e depois seguiu. Só que aí depois ela falou o quê? A gente vai ver nesse vídeo. Então, antes de começar, a gente vê toda essa polêmica, ver como que foi a repercussão, como que aconteceu todo esse caso. Se inscreve aqui no Nada Faz Sentido, ativa as notificações, deixa o seu like e comenta quais são os próximos vídeos que você quer ver aqui no canal. E bora pra mais uma fofoca, mais um acontecimento aqui no Nada Faz Sentido. Então a gente vai começar então a reagir agora, hein? Vamos ver como é que foi esse babado todo. Gente, logo no começo, eu estudei numa escola, por que eu sei cantar um hino? Talvez eu possa perder uma parte ali ou outra. Mas por que você cantar no hino? Eu estudei numa escola que toda segunda e sexta era obrigatório cantar o hino antes de subir pra sala. Então a gente fazia a fila, né? Cada turma na sua fila. E aí a gente cantava o hino nacional, o hino do Rio de Janeiro e o hino da bandeira. Toda segunda e toda sexta. Então isso aí ficou na minha cabeça, né? E assim, se você vai cantar numa premiação, se você vai cantar num evento, no mínimo que você tem que fazer é estudar. Só que a gente tem que ver o que aconteceu. Ela errou realmente? Ou o microfone não estava funcionando como vai falar aí à frente? Vamos ver mais um pouco. A cara do pessoal, tipo assim, o que está acontecendo? Um sol escaldante, né? Gente, a cara do pessoal tá assim, meu Deus, o que que tá acontecendo? Ai, gente, sei lá o que dizer, mas eu vou dar minha opinião. Bom, gente, eu vou dar minha opinião sobre essa primeira parte aqui, tá? Sobre o que eu vi nesse vídeo. Bom, ela, no começo, ela deu uma engasgada assim. Ela meio que, talvez possa ser um nervosismo, ter esquecido a letra, mas depois dessas duas primeiras engasgadas, né, do início, que ela fala, ouvira do Ipiranga e... trava de novo. E aí, depois, ela canta normal, ela segue normal. Só que aí tem outras coisas acontecendo, porque a Ludmilla, depois, ela falou que teve um problema de som. Só que aí a galera é o cão, né, e deu zoom na boca dela no momento que, né, parou de cantar. E realmente, vamos ver o que aconteceu. É, Ludmilla, você tá cantando mesmo, não. Com esse vídeo aqui, dá pra ver que ela tá ouvindo a Ipiranga, mas... nem mexer na boca tava, só se é uma nova modalidade de cantar, né? Só via pensamento, porque aqui, ó, vamos voltar mais um pouquinho pra ver de novo, ó. Pra ver de novo, pra não ter erro. Ó. É, não sei, eu fiquei confuso, talvez ela estivesse cantando mais baixo, né? Não sei. E agora, a Ludmilla se... né, pronunciou logo assim que ela saiu. Não tinha nem gerado toda a polêmica ainda. Ela já foi esperta, ela já falou que foi um defeito. Vamos ver o que ela falou. Gente, foi muito engraçado. Eu
muito foda. Só teve uma falhinha assim no som, no início. Mas enfim, a gente tirou de letra e arrasou. Foi top. E aí fica o questionamento. Será que ela já falou isso, prevendo que ela ia ser cancelada? Porque assim, tudo que a Ludmilla faz na internet, ela leva hate em dobro. Que se fosse outro artista, talvez nem levaria hate. Ou levaria um hate leve. A Ludmilla não. Tudo que ela faz de alguma coisa errada, ela leva o hate em dobro. Então talvez já prevendo isso, ela sabendo que ela esqueceu a letra, ela já meteu essa do som, né? Ou talvez realmente o som parou. Só que aí a gente tem que buscar o quê? Uma opinião profissional. Que é o Mário Guerra, que tem um canal aqui no YouTube, que fica analisando. Vamos ver o que ele falou sobre esse momento. Porque assim, eu tô dando a minha opinião de acordo com o que eu tô vendo aqui. Sou analista musical? Não sou. Será que ela poderia ter cantado num tom bem baixinho que não mexeu a boca direito? Vamos ver agora. Gente, foi muito... Só teve uma falhinha assim no som, no início. Mas enfim, a gente tirou de letra e arrasou. Foi top. A piada veio pronta. A piada veio pronta. Teve uma falhinha no som, mas a gente tirou de letra. Só teve uma falhinha assim no som, no início. Bom, gente, ele já elogiou ela, não é uma pessoa que fica, tipo, o Mário não é uma pessoa que fica atacando hate à toa, ele já elogiou ela quando teve que ser elogiada. E aqui ele tá dizendo que não foi falha, tá dizendo que realmente ela não cantou, ela errou a letra. Mas enfim, gente. Na verdade, ela não errou a letra, né? Ela não cantou, ela não sabia a letra. Errar a letra quando você ouvir a da Lula. Não, né? Isso é errar a letra. Ela não sabia a letra, ela não sabia o que ia cantar ali, então ela ficou calada. É assim, gente, ele falou que ela errou, que ela não sabia a letra. E assim, fica o questionamento, será que ela vai se pronunciar de fato, falando, ai, errei? Ah, não sei, porque ela já, assim que ela já saiu, ela já jogou a dela, ai, foi um errinho no som, né? Porque ela erra nessa primeira parte e depois ela segue normal. Eu acho que foi um erro, talvez um nervosismo, juntando um monte de coisa, mas é... Sei que o pau tá atorando em cima dela. O que vocês acham? Errou? Tava nervosa? Foi falha de som? O que vocês acham? Deixem o lado de fã de vocês, quem é fã dela, e falem apenas a verdade. Apenas o que vocês acham realmente o que foi. Não se esquece, saindo desse vídeo, assista outros vídeos aqui do Nada Faz Sentido. Um beijo. E é nessa que eu vou.